Trabalho aqui a gente chama de passar o cordão na peça. Acabamento depois você termina de trançar. Tá vendo aí? Você termina de trançar, aí fica esse acabamento feio aí, aí você vem passando o cordão. Mesmo jeito aqui embaixo, ó. Cordãozinho bem passadinho. Pula duas por baixo de uma. Pula duas por baixo de uma. Pula duas por baixo de uma. Aí, ó. Passa por baixo de uma. Aí pega a última e pula duas. Entra na última que saiu da frente. Aí passa por baixo de uma. Aí vem, pula duas. Ela entra na última que saiu. Pega essa última, dá duas voltas. Aí volta com ela para fazer o arremate. Isso aí se chama furador. Uma chave de fenda que você pega ela, faz uma ponta, dobra. Tem gente que pode usar ela reta, dobrada. Fica a critério aí do artesão. Ajuda nesses momentos aí, ó, de dar acabamento. E a banquetinha pronta. Aqui, ó. Aqui ainda vai passar cordão, ó. Tá vendo? Tá sem acabamento. Aí cola as pontinhas, vai cortando. Vou lá ver o sobrinho agora, começando a banqueta, que já tá toda estaqueada já.
Ó, já amarrou plantada no assento. Amarrou plantada no assento e limpou. Só não fez os pontos ainda. Mas aqui tá pronto para trançar. Você vai trançar o assento agora? Vai fazer os pontos primeiro? Esse ponto ele é dois pontos, é um por dentro, depois ele por fora, ó. Por dentro do assento. Ele praticamente já tampou a parte de dentro, aí já vem para fora o mesmo ponto. Ô velho, o café lá, ó, tira lá. O café. Ficou meio xexé lento esse pontinho, parecendo ponto de bambu, mas tá bom, né? Não é o de bambu mesmo. Xexé lento mesmo. De onde? Pode trabalhar lá no. Deixando lá. Lá no Café Central. Isso aqui trabalhar na Catron Plástico, rapaz. No Café Central. Eu tô tirando, rapaz. Só fazer café, rapaz. Que conversa. Ela trabalha aqui, vai lá rapidinho, faz uma garrafa de café. E traz. Não, e deixa lá pra vender. Ah! O melhor café de Brasília. Esse pontinho aqui tá meio longe. Tem que juntar. Eu vou fazer o peixinho, peixinho aqui é mais bonito. Peixinho tem esse, é? Bico de peixe. Bico de peixe, boca de papagaio. É, o boca de papagaio. Esse aqui, ó, que eu falo. O que você tá rimoendo aí, velho?
Você terminou o livro que eu te dei pra você ler, Yuri? Então traz esse livro pra você ler, rapaz. Já tô, já tem 4 livros ali pra você ler já, ó. Vê aquele livro que chegou pra mim hoje, Lili. Dá uma olhada na sinopse dele. Lê o resumo dele. É. Picos e Vales, o nome dele aí, ó. Agora o Rômulo tá no programa Pior Ano da Vida e tem que colocar a família inteira. Aí todo mundo lê livro, fazer jejum, fazer exercício, ler a Bíblia todo dia, todo dia. Bíblia é a coisa melhor que tem. Eu leio Bíblia. Massa aí pra dar um acabamento melhor no ponto. Só não pode tirar a cadeira do esquadro, né? Tanta pancada. Essa cadeira aí torta a banqueta todinha. Já tá fora do esquadro, né? Olha, olha. Não vamos falar do serviço do colega. Você acha que ela tá no esquadro? Ah, não sei não. Eu vou medir. Esse é um colega nosso aqui em Goiânia que tá todo mundo reclamando das armações dele. Não vou falar o nome dele não, mas... mas ninguém tá gostando. O homem só pensa em dinheiro. Não pensa na qualidade dos produtos mais não. Chega. Não chega esse ponto, chega lá no Itu. Vira ponto de bambu, né? Bambu tem aqueles pontos que dois pontos você tampa o encosto. Que doideira, cada um faz o trem do jeito mesmo. Ai, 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 cada artesão tem se seu jeito de fazer o trem. Não interessa a ordem dos fatores, o negócio é o resultado. A ordem dos fatores não altera o produto. Aí tá querendo aparecer lá no Rodrigo Faro, é?
Yuri, liga pra sua mãe e pergunta o que que é, cara. Tá ligando aqui pra mim. E pessoal, vai começar a trançar o assento, ó. Pessoal, quem tá gostando dos vídeos aí, compartilha, comenta, curte aí. Quem não tá gostando também, dá um dislike aí também pra mostrar que não tá gostando. Se você não tá gostando, tem que mostrar, não fica só calado não. Faz alguma coisa. Ah, não gostei não. Beleza então. Vamos fazer outro melhor pra você. Ajuda nós aí a divulgar o trabalho, pessoal. Chegar aí mais gente. Esse aqui a gente tá tirando. Ah, tá. Embala lá 6 fitão argila pra mim. Embalar. Embalar no fardo. Ah, tá. Isso. Isso aqui de certa forma é um trabalho, né, pessoal? A gente tá tirando o tempo da gente aí pra tá gravando os vídeos, postando, colocando aí. Beleza? Eu vou estar comprando a armação, tá fazendo móveis aqui só para colocar no curso, móveis que nem foi vendido. Vou estar investindo aí para estar ensinando mais pessoas ainda. Fazer uns móveis diferentes, uns trem com babado, uns trançados escamado. E o básico também, né? Que é isso aqui. Muita gente tá precisando do básico, que é um banquetinho, uma cadeirinha de macarrão. Aí pessoal, próximo vídeo eu vou estar mostrando aí como é que dá acabamento no assento e como que a gente faz para trançar o encosto. Aqui a banquetinha pronta aqui, ó.
acabamento do cordão, do assento, o encosto. Tá aí, pessoal. Videozinho curto, mas de pouquinho em pouquinho vai tirando as dúvidas, beleza? Obrigadão, um abraço, fica todo mundo com Deus. Se inscreve, compartilha, curte, comenta aí, pessoal. Eu preciso do feedback de vocês, preciso do comentário. Rômulo, tá ruim, Rômulo, tá bom, Rômulo, faz isso. Manda a dica aí que a gente tá fazendo, fechou? Um abraço.